Casa Design, Arabello Viagens e Turismo se antecipam mais uma vez e renovam a parceria para o Salão Internacional do Móvel de Milão 2017. O pacote inclui passagem de ida e volta, traslados e hospedagem de 3 a 10 de abril em apartamento bem próximo ao local do evento. E olha só, está rolando uma promoção de lançamento. Garantimos os melhores preços do mercado. Quer embarcar nessa com a gente? Então agende a sua visita na Arabello e faça a sua reserva. Todo mundo gosta de dar uma renovada na ambientação da sua casa, não é mesmo? Para quem ainda não sabe, temos um quadro em nosso programa chamado Toque Retoque. Para participar, é só entrar em contato com esse e-mail que está aparecendo aí na tela. A arquiteta Marcela Cabral visita nosso telespectador, descobre quais são os seus desejos e, em seguida, elabora uma proposta de ambientação. Na semana passada, ela conversou com a Jéssica e agora apresenta o resultado. Vamos conferir? Olá, Lu e Marcelo. Hoje estamos aqui com Jéssica no escritório. Semana passada, a gente foi lá na casa dela e ela falou quais eram os ambientes que ela desejava dar o toque retoque. Quais eram, Jéssica? A sala e a cozinha. Exatamente. Então, hoje, vamos ver como que ficou a proposta? Jéssica, vamos iniciar agora. Primeiro, eu vou mostrar a vista de topo. Como que tá a ansiedade? Como que foi essa última semana esperando para ver a proposta? Tá, mil. Eu e meu esposo, nós estamos ansiosíssimos. Então vamos acabar com essa ansiedade agora. Aqui a gente tem a vista de topo da sua sala e cozinha. Como você me pediu, eu integrei a sala e a cozinha, retirando aquela parede que dividia e transformei no balcão de refeição. Vou mostrar para vocês bem direitinho como que ficou. Para você se situar, aqui é a entrada da sua casa. Nessa outra janela aqui é a porta que dá para a área externa, para o seu terraço. E aqui eu propus fazer o estar e aqui o jantar. Eu troquei a posição das salas em relação ao que vocês tinham me pedido e vou já explicar também o porquê. Jéssica, essa perspectiva mostra pra gente como se a gente tivesse acabado de entrar na sua casa, certo? No lado direito, a gente tem essa parede que já existe, que eu revesti ela com um espelho, apliquei um espelho para que quando você desça da escada você já tenha a vista de corpo todo, de como você tá saindo de casa, saber se tá arrumada, se não está. E para a continuação dessa parede, para que a gente possa colocar a televisão pelo outro lado, eu estiquei um pouquinho essa parede com um cobogó amarelo. Já dei um toque de cor aí, como você tinha me permitido. Nada de vermelho. Não, sem vermelho. Ficou lindo. Obrigada. Logo aqui no início, você pode ver que eu usei um painel. Esse painel tem uma moldura em madeira e a parte de dentro é de cortiça, um miolo é de cortiça, para que você possa colocar recados, fotos da família, foto de você e seu esposo, para que fique um ambiente bem personalizado. E no lado esquerdo, eu utilizei todo esse caixote que envolve a parede que desce da escada, a parede onde tem a entrada para a despensa e logo depois também a parede que vira para a cozinha, toda numa tinta em concreto, certo? Seria uma pintura com efeito concreto, que fica bem legal, bem jovem, como você tinha me pedido, não é isso? Bem moderno, ficou lindo. Vamos adiante. Lá na frente você já consegue ver um pouquinho como que ficou a sua cozinha aberta, não é isso? Ficou maravilhosa, aumentou muito o espaço, ficou incrível. Obrigada, vamos continuando. Aqui a gente consegue ver aquela perspectiva que eu lhe falei, de você descendo a escada. Tudo isso daqui que está na porção direita da tela é a reflexão do espelho, certo? Que o espelho está refletindo. Então aqui na subida da escada a gente consegue ver a iluminação do janelão que já tem. E também aqui eu propus um painel como se fosse um jardim vertical para dar uma vida nessa escada, certo? Para ela não ficar uma coisa tão monótona, tão chata. Ficou lindo, deu uma cor e ficou outra cara, assim. Na continuação, você consegue ver agora bem direitinho como que ficou o painel com as fotos e também a parte do cobogó amarelo. E na continuação, mais um detalhe aqui daquela bancada de refeição, já com 3 banquinhos inferiores. Esses banquinhos seriam um pouquinho mais altos, seriam um estilo banqueta. E que já pode ser utilizado quando você estiver recebendo seus convidados, também já serve como 3 assentos extras, não é isso? Maravilhoso, mais gente lá pra casa, ficou ótimo. Jéssica, nessa perspectiva a gente consegue ver como que ficou a sua cozinha. A gente retirou aquela parede que dividia a sala da cozinha e aqui a gente tem a vista dela toda aberta, certo? Deu uma amplitude, não é isso? E também eu já utilizei todos os eletrodomésticos que vocês disseram que ganharam no casamento, que foi o gelágua, o micro-ondas, o forno e a geladeira, correto? Isso mesmo, isso mesmo. Todos em inox? Todos em inox.
Como você pode ver, eu coloquei a geladeira no local mais acessível da cozinha, para que quem for pegar alguma coisa na geladeira não atrapalhe o restante do funcionamento da cozinha. Quem estiver lavando a louça ou então quem estiver cozinhando não vai ser atrapalhado. Nessa porção esquerda eu coloquei o gelágua. No centro eu coloquei o forno de embutir com micro-ondas, certo? Eu fiz estilo torre, não coloquei o forno de embutir embaixo do cooktop, não. Eu preservei a bancada exatamente como tá. Você tinha me pedido também nos bastidores que não gostaria de ampliar a bancada para não gerar um custo extra, então a gente aproveitou a bancada exatamente como tá e o restante aproveitou para os móveis, tá certo? Tá certo, ficou lindo. Aqui nessa porção central, eu utilizei o cooktop e a coifa que vocês me falaram que iriam comprar. Na parte inferior, já utilizei armários. Nesse canto, Jéssica, eu utilizei uma lixeira de embutir. Então, para aproveitar esse cantinho da bancada, eu utilizei uma lixeirinha, certo? Para já facilitar a vida de quem estiver cozinhando. Para ficar bem prático a vida de quem estiver cozinhando, certo? Ótimo, super criativo e super eficiente. Amei. Logo aqui abaixo eu utilizei um porta-pano de prato. Então aqui com a corrediça telescópica você pode extrair esse porta-pano e dispor todos os paninhos, tanto de mão quanto para secar o prato, ok? Lindo e super útil também. Nessa parte aqui abaixo da cuba, eu utilizei portinhas de giro, certo? Com prateleira interna para que você possa guardar todas as panelas, todo o jogo de panela que vocês já ganharam no casamento. E na parte superior, três portinhas tipo basculante para você já colocar louça, certo? Alguma travessa, os elementos que você for usando no dia a dia. Aqui abaixo eu utilizei três spots para complementar a iluminação principal da cozinha, para que essa sua bancada seja bem iluminada, para que não tenha problema de precisão na hora de fazer um corte, na hora da preparação, da cocção da sua comida, ok? Ótimo, super bem pensado, arrasou. Obrigada. Já que nessa perspectiva a gente consegue ver como que ficou a sua sala de jantar. Na parede direita, você pode ver que eu utilizei, englobando tanto a sala de jantar quanto a sala de estar, um painel ripado, todo em madeirinha clara, certo? Para dar o aconchego e também para dar um apelo estético diferenciado para essa sua parede. Além disso, a sua casa é conjugada com outra casa. Então, com esse painel, a gente consegue até um isolamento acústico maior de uma sala para outra, que geralmente é o ambiente mais barulhento da casa. Verdade. Bem interessante mesmo. Ótimo. Na parte do gesso, que você me autorizou a fazer algumas modificações, eu fiz o bandô para a cortina e também na parte central eu fiz como se fosse um retângulo iluminado com fita de LED, certo? Englobando essas duas salas e também unindo elas duas, e eu acho que ficou uma proposta bem interessante para sua sala, que não é tão grande, mas que tem um tamanho ótimo. Ela não é tão grande, mas deu amplitude, ficou um tamanho maravilhoso. Muito melhor do que eu imaginava, ficou ótimo. Jéssica, aqui é a perspectiva daquela parede de fundo, certo? Englobando as suas duas salas. Além desse rasgo retangular que eu lhe falei no gesso, eu também utilizei spots para valorizar esse painel ripado no fundo. Na sala de jantar, eu utilizei também um quadro com cores bem vivas, que a gente pode sair para escolher, certo? Mas para dar, de fato, aquela vida no ambiente, para dar aquela colorida e deixar mais jovem, como você tinha me pedido. É bem moderno, gostei muito das cores, tudo combinando, ficou incrível. Ótimo que você está gostando, espero também que o seu esposo goste. Jéssica, pronto. Diante dessa apresentação, agora eu quero saber de você o que é que você achou da proposta geral para as suas salas e para a sua cozinha. Eu achei incrível, assim, você conseguiu unir todos os elementos que a gente pediu, as cores, todos os detalhes, tornou o ambiente, assim, útil, que era o que a gente queria, né, para acomodar várias pessoas, assim, foi muito mais do que eu imaginava. Tá de parabéns, ficou lindo, amei. Então é isso, pessoal. Espero que vocês também tenham gostado da proposta que fizemos para a casa de Jéssica. E aproveito a oportunidade para convidar vocês para mandarem e-mail para a gente também solicitando a nossa visita. Quem sabe você é o próximo a receber a gente no Toque Retoque. Parabéns pelo trabalho, Marcela. E obrigado, Jéssica, pela participação. É bom lembrar que a gente só fornece um estudo de ambientação como esse que Marcela apresentou nas imagens. O Casa Design não se responsabiliza pelo detalhamento nem pela execução do projeto.
Quer participar você também do Toque Retoque? É só escrever para esse e-mail que está aparecendo em sua tela e aguardar o nosso contato. Está gostando do programa de hoje? A gente faz agora nosso último intervalo. Mas fique aí, porque o programa ainda não acabou. No próximo bloco, você vai ver o que está rolando na primeira mostra Senai de Arquitetura, com a apresentação de Verusca Sérgio.